Então, música inédita, sabe como que é? Voltando do Timo Baile já pela manhã, avistei uma foto sua no meu Instagram. Fiquei enfeitiçado, confesso, não acreditei. Tô sonhando acordado. Hoje posto uma cartinha no meu Facebook. E todas as minhas fotos você também curte. Gostei do comentário. MC Gui é muito lindo, te amo e viajei no look. Te espero lá no meu Twitter, tô conectado, já aceitei o seu convite. Eu te quero, anota o meu ID, um dia tu me chama, talvez eu vá beijar você. Beija ou não beija, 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 beija ou não beija, beija, beija. Beija, porque eu te quero e talvez eu vá beijar você. MC Gui, música nova, beija ou não beija? Clica aqui em gostei, valeu, o bonde passou e as novinhas observou. Essa é braba, Anderson Sávio, equipe Zica Funk Produções, é nóis.